Ó, agora toma cuidado pra não vazar. Objetivo, nossa, né? Nossa, peraí, tá tudo lagado aqui. Que isso, velho? Dá uma minerada no PC, mas é lugado, então não tem problema. Exatamente. Véio. E não vai precisar formatar. Mano, mas tá bem lagadinho, viu? Bem lagadinho mesmo. Tá bugado alguma coisa. Deixa eu trabalhar. Deixa eu a primeira eliminada tá no PC. Tá 5 FPS. Caramba, eu saí e voltou. Tá o Cacavel aí, ó. O Cacavel. Ele falou que não ia jogar. É, ele tá sendo vazio. Ó, viu? Garotinho, você ajuda a ensinar o Art aí. Velho. Não, o Art falou que já jogou, ué. De tabuleiro. É, agora, ó, Art, você tira a sua tela aí, clica no alvinho lá de baixo, que aí vai dar o seu objetivo, lá das cartas ali. Aí você vai ver o seu objetivo e você vai posicionar as tropas pra, de acordo com a sua estratégia pra cumprir o objetivo aí. Quem terminar o objetivo primeiro ganha. Ah, ó, você tem que posicionar, seu tempo tá rolando. O CNI é um bom lugar. Da Japão, Gari. Europa... América do Sul, ó. Tá da hora ali, ó. Aí. Ué. O Gal é muito... Ué, Gal. O Gal é muito... Nossa, tá fudido, Art. Tá fudido. Não, eu vou baixar aqui o Ed quanto isso, velho. Já posicionei todo mundo, né? É só aí, três. Perfeito. Só digitar o Ed, bem, já tá no PC aí. Aqui acabou. Bicho burro. Meu Deus. O que foi isso, mano? Atacou e perdeu tudo, é isso? Meu Deus. Não, isso, Art, que ele é um cara que vive falando na stream dele que ele é o melhor jogador, o melhor jogador de War, tá ligado, velho? É difícil, meu ataque, meus dados. 3, 2 e 1. Eu tava olhando o log aqui, ó. 3, 2 e 1, meu ataque. Então, depois meu ataque, depois meu segundo ataque. 4, 1, 1. Agora, Art, você já sabe, tem sangue na água aí, velho. Não, já percebi a maldade já no começo. Já, tem, véio. Esse pessoal é cheio de maldade, velho. Você vê, o BT ele já vem bater em quem nunca jogou. Eu tô vendo aí você me atacar, viu, Liminha? Você acha que não? Você acha que não? Pô, ataque é só vai pro outro lado, aqui, cara. Só a cartinha seu cu. Você botou três aí ainda, cara. Só pela cartine. Beleza, você vai ver. Vamos iniciar isso sem jogar direitinho? Não, BT. Você vai ter que aprender a jogar na adversidade, garotinho. Porque você tá nessa de alastrão, velho. Gal tá na good, velho. O contender dele começou mal, ele ó, já fica todo aliçado. Ó, já vou te tirar toma. Daqui, ó. Já te tiro, pô. Você tá falando, tá vendo? Tá vendo, Art? Não, é a diplomacia, tá ligado, velho? Você, meu chanceler, meu chanceler canino. Ó, eu podia te bater aqui na África do Sul? Podia. Eu vou? Não vou. Tá ligado? Você tá começando agora, você tem uma batalha aí na América do Sul, eu podia te bater na África, meu chanceler canino Art. Eu tô achando que o Gal tá me ludibriando, velho. Não tô. Imagina que o Gal menos faz o ludibriar. É. Tranquilo, olha. Ah, espera aí, minha vez de tacar não chegou? Chegou. Agora você vai posicionar, tá ligado? De novo, você vai posicionar mais ataca. Três. Isso. E aí, quanto mais aí, superioridade você tiver, melhor, tá ligado? Tipo, é melhor você bater um 7x1 do que você bater um 4v2. Quer dizer, às vezes não. Tipo, ó, por exemplo, tu sabe que quem ganha um continente fica com bônus, né? O BT, ele tá se cagando de medo. O Gal ali, ó, ele tá pra ganhar um bônus na próxima rodada. Você tem que botar o fortalecer alguma coisa. Peraí, como é que faz pra atacar aqui, cara? Clica na Venezuela, por exemplo, e depois Brasil. Tá. Venezuela, Brasil. Pay! Toma! Não, tipo, se tu quiser ganhar, vai no Peru já direto. Não vai, no Peru, tá, Peru é mais difícil. O Peru você vai perder. O Peru é duro, mano. Ai, Art, tá vendo? Foi do BT aí, ó. BT mas dá, você ainda pode atacar, ó, da Venezuela pro Brasil e da Argentina do Brasil. É 2, ó, é 3v1. Tá. 3v1 é good, tá ligado? Até um 3v1 ele é honesto. Não, aí você passa uma unidade ou duas, quantas você quiser, e para, tá ligado? Encerra o ataque. Porque assim, ó, Art, o grande segredo desse jogo é as cartinhas que estão lá do alvo. Cada rodada, se você pegar um território, você ganha uma cartinha. E com três cartinhas iguais ou três diferentes, você faz uma troca. Então tem a tabela de troca, entendeu? Então você vai ganhando exército a cada cartinha que você for trocando. Três cartinhas que você for trocando, entendeu? Entendi. As cartinhas aqui que não tem nenhuma agora. É. Boa noite, senhores. Boa noite. Bem que tu chegou, o Liminha folgado, já tava aí, ó. Todo falando aí, ó. Ui, o que eu falei? Ele tava lastrando mesmo. O que, que o Liminha tava lastrando aí? Conta pra mim. Ah, vou falar nada não, Cacava. Falou que não ia jogar, né, pilantra? Mas eu não ia mesmo, né? Aí você me
Eu tô no escritório, né? Tava vendo o trend LOL, acabou agora. Galois, você me bloqueou no seu. Você me baniu da sua stream, eu tentei assistir o jogo nosso na Mentira. Sua stream, eu não consegui. Como assim? Não, eu acho que foi o um negócio que... O que rolou? Era pra estar rolando NBA, e aí não deve rolou... Ser isso. Eu tava nos Estados Unidos, deve ser isso. Olha o que o Brecht fez, era pra estar rolando NBA, e ele falou, Gal, não tá com o Geoblock, é melhor não fazer NBA. Aí eu virei e falei, beleza, não vou fazer NBA, deixa passando o jogo da T1. E aí passou o jogo da T1 com o Geoblock. Estranho, né? Entendeu? Nesse mesmo horário tava passando o jogo da Tion no meu canal e tu queria ver no canal Isso. do Gal, né? Aí, sim, verdade, ele. Verdade. Legal, hein, Cacabel? Eu tava assistindo o seu canal. Você é legal, Cacabel. Você tá nota 10. Errado tá a Bíblia. Tu tá certo. Acabei assistindo no seu. Aí, tá. Que isso? Ele perdeu de novo. Ah, BT. Não, BT. Você vai ter que aprender a trabalhar na adversidade. Irmão. O dado não vem comigo. Eu vou até olhar o log. Você não dava moral porque o BT fala. Ah, não, já destruiu lá. Já. O BT morreu. Ah, não, o BT morreu. Vai lá, o Art acabou de chegar e ganhou a América do Sul do BT, ele minha. Jogou bem. Agora cuidado da fronteira. Cuidado da fronteira. É. Ele é ardilou. Ué. Caralho. Então toma, fronteira. Então toma. Hoje tem cachorrada do Art no Oro aí, ó. E aí, por exemplo, tá vendo a América do Sul que tá esverdeada e a África tá não sei o quê, tem uma luz colorida? Uhum. É que é o bônus. Então, se você tiver a América do Sul inteira, você ganha mais 2 unidades pra pôr lá toda a rodada. Se você tiver a África, mais 3, Oceania, mais 2. Então, agora você vai ganhar um bônus na próxima rodada. Liminha, eu tô indo atrás de tu, Liminha, que eu vi que você bateu no começo do jogo. Eu tô brincando, Liminha. Mas, Dugão, você vai ser o próximo, né? Depois do verde. O Liminha tá gigantesco. Depois do verde sou eu. Então, você podia enfraquecer a África só pra perceber que tem realmente um truce de verdade, né? Não, mas enfraquecer 2 já é super pouco, velho. Você quer que eu deixe 1 na fronteira? 1 é meio que proibido. Zero. Não, que 0, 1, que? Não pode, velho. Olha o Liminha pegando a Ásia, velho. Olha lá, tô brincando, ele mesmo vai acabar perdendo. Que isso? Eu nunca vi isso. Eu nunca vi isso. Eu nunca vi isso. Eu nunca vi isso. Quem sabe jogar? Relaxa. Eu nunca vi isso. Ô, Gal, pra mim acabou, velho. Me dá uma colherzinha de chá aí, meu patrão. O que que é uma colherzinha de chá? Pô, vai ter uns negocinho preto. É só tu, pô, não mira no preto. Dá uma segurada. É, Gal, não mira no preto. Tem 5 já lá. Aí deu aquela poupada, pô, né? Pô, mas tu precisa muito da Europa, sim. Cara, olha onde eu tô. Você concorda que eu preciso meio que criar um jeito de ir pra alguns lugares, tá ligado? Você tá percebendo? Eu preciso ir pra algum lugar. O Liminha, ele tá grande. É descentralização. Então. A Europa, tu deixa com o teu aliado. A África contigo. Eu vou te dando a good. O que que você precisa? Pá, pá, pá. E você pode brigar contra o mal maior. Você vai pra Ásia, então, BT. É melhor você ir pra Ásia. Porque, ó, o Liminha tá cheio de um ali na Ásia. É melhor tu ir pra Ásia. E, ó o Cacavel. Bateu em tu, tá ligado? É foda, BT, esse jogo, ele é a guerra em seu maior estado, velho. Os caras vê quem tá grande e foge, vê quem tá pequeno e bate. Quem tá forte é o Gal, tem que bater no Gal aí. Por que eu, Liminha? Por que eu, Liminha? Você tem mais território que eu, tá ligado? Você tem mais tropa que eu. Eu tenho um território a mais que o Gal, isso aí não dá nada. Por quê? E você tem mais tropa que eu. Eu tô com 11, eu ganho 5 também, entendeu? Dá na mesma. E eu não posso reforçar a América Central ali, só o América do Sul? É que o bônus da América do Sul, que é o 2, você tem que botar na América do Sul. Aí o que você ganha por território, você bota em outro. Visão, relaxa, visão. Todo mundo fala que joga, aí fala que joga. O cara tá com 6 contra 2 e foi seco. Ele foi, o Art não tá perdendo ataque nenhum. Nossa, foi seco. Mano, o segredo desse jogo, sabe o que é? É o Chrome, velho. Por mais que é travado, o Chrome não perde ataque. Aí o BT fica, vou no Ed, olha o Ed. Esse pá, meu problema é navegador esse mesmo, aplicativo, velho. Chrome maior que Ed, velho, defendeu mano, tudo. Esse aplicativo do velho Chrome Badaras, eu acho que, velho, esse pá, o Chrome é o poder, velho. O BT, eu tenho certeza, ele vai pegar ar, vai botar na Suécia, vai tentar ir pra Inglaterra e vai mamar, e aí ele vai... Vai bater. Aí, ó, partida de recuperação. Partida vou passar recuperação. 3, porque eu tô com as costas quentes com o meu parceiro. Olá, eu sei que ele não vai me alastrar. É isso. Beleza, BT. Eu não vou te atacar, BT. Eu não vou te atacar também. Olha o que eu vou fazer, BT, só de arrasto agora. Ele tem que ir pra algum lugar, o problema é dele. Eu tenho que ir aqui, ó, fez arrasta é o seguinte, ó. Passa aí, ô Gagari.
Nossa, olha aí, velho. Tirando uma com a tua cara ainda, bebê. Fiquei com medo aí, velho. Ai. Vou ser sincero. Agora, não, tá bem. Humilde. Quem tem medo, né, velho? BT, eu não quero te tirar do jogo, Limas. Tá bom? Porque que você é um player, é um peso que tem que ter pra equilibrar a balança, pô. Caraca, você é um peso. Liminha, eu não sou o BT, tá ligado, velho? Ué. Aqui, ó lá. Tá, chegou com 6. É, eu botei meu pezinho. Quer botar, bota. Botei meu pezinho na sua portinha, Liminha. É, agora o Art, ele vai ter que... Dar uma girada, Art. É, ele tem que... Tô na paz, tá na paz. Aí, ó, já só vai, reforçou ganhar, aí, ó. Vai remanejar? Aí. Remanejou. Safe. Caramba, valorizou, meu. Valorizou, Liminha. Cara, no primeiro jogo do Art, ele já tá dando uma aula pro BT. É foda, tipo, o Cacavel vem cara, jogar. Cara, tira meu nome da boca, né? Aí o Art, primeiro jogo do cara, tá dando aula. Art, repara uma coisa, esse jogo eu tô mal. Comecei mal, deu tudo errado. Eu vou ser eliminado. Eu quero que você repare na felicidade do Gal ao eu ser eliminado. E se ele possivelmente ganhar a felicidade dele. A maior é quando eu saio, velho. Não é. Do que ganhar, tá ligado? Vai comemorar mais que ganhar, sim, pra você perder, BT. Ô, Agnello, como é que a gente tá aí, Agnello? Porque você tá deixando lá um pro Cacavel e tá deixando dois aqui. Eu vou te rasgar. O que você quer? Eu vou te rasgar. Eu vou te rasgar. Também um pouco sem noção, velho. Eu vou te rasgar. Não, só fala o que você quer. Ué. Lá vem ele, ó lá. Pronto. Eu quero mamar. Quer? Na Europa? Você quer mamar europeia? Eu preciso ir pra algum lugar. O Liminha tá grande, tá ligado? Não, pô, você não tem troca? Você tem aí, ó, não, quantas cartas tu tem? 4 cartas, troca e vai pra cima do Cacavel, não troca e vai pra cima do Liminha. Eu vou trocar e eu vou te arrastar daqui, então. Então tá bom. Eita, já tô avisando. Então eu vou pra cima da África também agora. Pode vir. Fazer. Não, se você vou trocar quiser... e vou rodar. Não, então a gente tá de boa. Não, a gente tá de boa. Tamo de boa. Eu posso mudar o ângulo. Não, tamo de boa. Suave. Beleza, tranquilo. Passou. Mas sério mesmo, Agnello, você precisa achar um canto aí. É, não, eu tô pra ir, tá ligado? Você precisa achar um canto. É que eu tive que fazer aquilo ali, entendeu? Ó, não tá sobrando muita coisa. Tá tomando um despejo e um sapo ainda. Ó, eu vou falar pra tu, Agnello, você sabe que eu tenho muito apreço pela sua gameplay. Claro, né? Claro. Ó, bota tudo no Vietnã e se você não pegar essa China agora, você não pega mais, velho. Eu já ia fazer. Aí pronto, você já ia fazer, tá vendo? Massa de manobra, Liminha. Massa de manobra, você vai se ferrar e quem vai te comer vai ser o Gal, que tá doidinho pela asa ali, não, ó. Não, o Gal, não, ele não. Quer que você faça o grosso e ele pegue o fino, tá vendo? Tá vendo? Lá, só vai se ferrar. Cutucado. Olha lá, beleza, olha lá. Nossa, que vai na do Gal, vai na do Gal. Aí a gente encerra o ataque aqui, passa aqui, se ferra depois, pensa depois. Rapaziada, eu tô no intensivão aqui com o chat, mano. É só tutorial brabo. Não, o chat, ele pode seguir, confia. Mas, Art, vou te falar, já tá nota 9, rei. Tu não tá moscando de passar teu turno, não tá? Isso aí já é 90%, velho. Os caras entram, ficam um minuto sem fazer nada, parar, tem que invocar Yuri Gagari, é foda. Nada conta, viu, Agnello? Tamo junto, te amo. Art, se você posicionar suas tropas lá na Venezuela, essas bones, subir com elas pra sua luta aí com o Cacavel, fica à vontade, viu? O homem tá vindo com tropismo. Nossa, o Cacavel tem 2 cartas só. Caralho! Fudeu, minha! Olha o Art! Eu não tenho nada a ver, se eu falei desde lá de trás que eu sou mais fraco desse tabuleiro. Não, ele não perdeu um ataque. Verdade. Eita. Pra quê, cara? Pra e quê? Ainda tira o bônus da África, 3x1. Que jogada, Guinela. Finalmente você aprendeu a jogar. Vai tirar o bônus. Olha que beleza. Que linda jogada de Agnello. Caramba, que gaulesada histórica que tu deu agora, Liminha. Gaulesinha! O Gal, ele tirou minha pecinha ali da Europa. Gaulesinha, velho! Agora vem a troca do Gaules pra cima do Agnello. O chat é cruel, né? Olha o rolão.
Nossa. Olha o colão. Olha o colão. É, rapaziada, não deu mais agora. E sobrou o Lima nessa brincadeira aí, velho. Eu vou fazer uma troca, vou ficar sem nenhuma carta pra ninguém precisar me matar. Beleza, temos troca. Caramba, visão, troca, né? É, ele tem troca, velho. Caramba. Faço uma troca, não jogo, ninguém precisa me matar. Caraca, tá aí, ele jogou, tá hein? Aí. Ele precisa matar o Cacavel. Ô, Limas. Existe um mundo, velho. Você tá vendo aquele 31 ali? Você quer que ele vá pra esquerda? Eu senti uma ameaça, Mas tá me ameaçando. Ameaçando. Não, não, ameaçando. Eu só perguntei se você tem interesse que ele vá pra esquerda. Depende de você. Pô, agora. Pô, me senti ameaçado isso aí, hein? É certeza que ele não lembrou de reforçar o Alasca, alguém lembrou pra ele depois. Pô, me senti ameaçado. Acho que o melhor defesa é o ataque aqui. O único lugar que ele... O único lugar que ele tem pra, que o Lima tem pra pegar a carta massa é aí. Nossa, eu me senti ameaçado aí, seu, você falou isso com o seu Alasca mesmo. Eita. Foi mal, Liminha. Tentei, não deu. O China é forte. Ó, cutucado. Pode pegar aí, ó. Esse jogo aí não é War. É todo mundo contra o Liminha aí, ó. É engraçadão. Liminha, nesse momento, olha como tá as fronteiras. Você é o único que tá com as fronteiras um pouco fracas, Liminha. Ah, aqui o Gabi matou. Tá com troca. E o povo de lá é aguerrido. Quem ajudar o povo de lá será ajudado na guerra, viu? Tá rolando, Ord. Nossa. Copia e cola no Ed, o link. É, o BT. Eu tô no Ed. Quatro cartas, viu? Ele tá... Ah, travou. F. F, BT. Valeu, garotinho. Jogou, né? Nem mais, muito menos, não é isso? Mas suas cartas serão bem utilizadas. Esse jogo aqui vai ficar bom entre Gal e Arte aqui. Vai mesmo. Aguinela, que acabou pra gente. Que acabou pra nós, Lima. Ou a gente troca se de junta, vamos fazer um troca-troca. Ai, Arte, vai lá, Arte. Pode recuando aí. Pode pegar esse 6, eu vou pegar esse 6. Não, vai recua tudo aí. Eu vou fazer uma gracinha. Vai voltando. Você vê, ó, o desespero. Eu e o Arte vamos pegar todo mundo. Eu e o Arte vamos pegar todo mundo. Vai voltando, vai pra trás, vai pra Austrália. Mas aí não pega nada. Desesperaram. Não dá. Ah, não, nossa. Ah, não, nossa. Ele tem as 20 lá pra ele passar e ficar defendendo, galera. Que isso? Ele foi. Nossa. Meu Deus. 3-1. Foi. Aí, ó, viu? Que vai passar o quê? Vai passar o quê ali? Dois, você tem um na outra fronteira? Gostou do curso, Arte. Passei dois. Tá gostou do curso, Arte. Agora afasta as 20 pra pegar minha carta. Que caralho. Passa essa vez aí, na moralzita. Não dá, Lima. Foi mal, velho. Lima é desesperado. Eu te amo, Lima. Lima é desesperado. Lima, nesse exato momento, está nas cordas, hein, Lima? Não, é, aqui acabou. Era que NPC, Ignacio. Se você não voltar tudo pra Austrália e liberar pra mim, aqui é NPC. Vixe. A Liminha falando grosso com a Agnello, você ameaçou? Viu, ah, eu vou perder o jogo, mas agora não vai. Quê? Ah, tô falando, meu, muito. Se ferrou. Pronto, avisado. Liminha, agora. Liminha, avisado. Cartinha pra nós dois, Lima. Humilde. Aí você mandou. Hein? Daqui a pouco, Liminha vai ter troca. Velho. Ah, e se o Art, não fez troca, ele não tem onde fazer. Meu Deus, meu Deus. Eu deixei, Lima. Aí eu quito, quer que eu faça o quê? Todo mundo me ataca, o jogo já tá aí, as dadas estão dadas. A Ásia é tudo. Aí, a Ásia pode é quem ganhar aí, sim, parabéns. Quem paga mais magro lá, velho. É, peso. Fico jogando no Clopex. Jogo supex. Vou jogar em race, falou. Ô, Limas, e eu deixei uma, hein, Limas? Uma eu deixei. Aqui deu ruim. Será que dá pra eu te matar, Liminha? Dá. Dá, não dá. Vamos testar aqui primeiro, ó. Aqui, ó.
Um lugar já foi. Um lugar já foi. Pra dar certo, peraí, tem que ser aqui agora, ó. Aí pra dar certo. Pra dar certo pro ataque dele, me olha isso, véi. Agora, se ele for na Tichita, ele vai ter três lugares pra atacar um X1 lá no Vladivostok. Três. Mais quatro cartas, o Liminha tá com aqui quatro. Acabou. Nossa, o Gal acabou de pegar. Ele joga. Parabéns. Jogou o Kino, sim. Rávida mede sua resistência. Esse beat pra mim é minha residência. Por isso eu tenho essa competência. Autoestima é bem mais que só vestimenta. Eu não quero estar em evidência. Isso gera inveja em quem não pensa. A vitória é sempre consequência. Entendo o processo e o venço. Só fica meu som. Então não esqueça isso aqui quando eu for.